só um minuto, só formar. Show, galera. Já tem mais um. Todo lado, ó. Aí, vai, aí, vai. Tá bem. Vai, galera, tá sozinho. Vai pra trás, vai pra trás. Tá sozinho, Jorge. Yes.
Thank you.
Agora, você ganhou uns 50 mil balas aí de cocô, hein? É um moleque, né?